Fala, Fiel. Estou trazendo mais notícias quentes do Timão aqui no canal Jornal do Corinthians, sua dose diária de informação. Se você não é inscrito no canal, já se inscreva e deixe o seu like para fortalecer. Então, sem mais enrolação, vamos para o vídeo. Os bastidores do Corinthians esquentaram no último final de semana, após a informação de que Felipe Coutinho está na mira do Alvinegro de Parque São Jorge para 2023. O interesse do Timão no meia do Aston Villa agitou torcedores corintianos nas redes sociais. Quem está intermediando o negócio para deixar o meia armador mais perto de voltar ao Brasil é um velho conhecido do Corinthians, o iraniano Kia Jurabishan. O empresário é um dos agentes mais influentes da Premier League e ele tem relações estreitas com o Timão há quase duas décadas. Foi o iraniano quem conduziu a parceria com o grupo MSI, quem investiu e comandou o departamento de futebol corintiano no período de 2004 a 2007. Foi sob a gestão do Kia que jogadores como Javier Mascherano, Carlitos Tevez, Seba Domingos, Nilmar e Carlos Alberto passaram pelo Alvinegro e conquistaram o Campeonato Brasileiro de 2005. Mesmo com o fim da parceria em julho de 2007, o empresário seguiu próximo do Corinthians e principalmente do grupo político que preside o clube desde aquela época. Prova disso é que o empresário foi fundamental no retorno do William ao Parque São Jorge em 2021, conduzindo as negociações para a rescisão de contrato com o Arsenal da Inglaterra. Ele trouxe também o ex-técnico português Vitor Pereira. Agora, um ano depois, é Kia Jurabishan quem trabalha nos bastidores pela chegada do Felipe Coutinho ao Corinthians para 2023. Em declaração recente a uma mídia, o iraniano afirmou que vai dar o seu melhor para que a negociação avance entre Corinthians e Aston Villa. E eu vou ficando por aqui. Lembre-se de deixar o seu like e se inscrever no nosso canal. Aqui você sabe, né? Vai ficar sempre muito bem informado sobre todas as notícias do Timão. Então, até o próximo vídeo. Fiquem com Deus e vai, Corinthians!